Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos para mais um vídeo no canal e hoje vai ser as comprinhas do mês. Já estou aqui no carro, já preparado, as crianças estão aqui, ó. Fala oi. Oi, gente. Fala oi, Joanha. Esse daqui é um filhinho, uma amiga minha. Dá oi, Ti. Então, quando chegar lá, mostro tudo para vocês, tá bom? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Quer essas bolachinhas aqui, ó? Gente, eu não tô gravando muito porque meu celular vai descarregar. Prontinho, meus amores, já finalizei a compra. Agora, quando eu chegar em casa, eu mostro tudinho pra vocês, tá bom? Agora eu já tô em casa, meus amores, e eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Não vou ficar falando muito o valor, porque eu fui em mercado diferente e eu não sei o valor certinho das coisas. Então no final eu mostro quanto que deu, tá bom? Então vamos lá. Bom, meus amores, eu vou começar mostrando as coisinhas das crianças que eu comprei. Dessa vez eu não comprei muita besteira, porque eu tô dando mais fruta pra eles. Então eu... tô reservando mais o dinheiro das besteiras pra ir na feira comprar frutas e verduras e legumes pra eles. Então vamos lá. Dessas bolachinhas aqui, ó, wafer, comprei duas. Uma de limão e uma de morango. Comprei várias bolachinhas sortidas dessas aqui, ó. Tem Nikito, tem Tux, tem da Balduco. Ah, eu comprei três de cada, se eu não me engano, dessas bolachinhas. Aqui tem três leite moça. Tem um creme de leite, porque creme de leite já tem em casa. Também comprei dois pacotes de miojo, né? Que vem quatro em cada. Aqui também comprei duas cartelas de danoninho. Duas cartelas de danoninho de morango. Uma bolacha de maisena de leite. E quatro latas de mucilon. Então, nos pesados, eu comprei... dois pacotes de arroz. O pacote de arroz tá aqui dentro da sacola porque meu esposo cortou com a unha sem querer, rasgou com a unha. Então eu coloquei dentro da sacola. Esse pacote de arroz. Um pacote de farinha temperada. Dois de feijão, porque também já tinha feijão aqui. Comprei um pacote de sal. Dois macarrão. E 3 litros de óleo. Eu também comprei 4 molhos de tomate, comprei orégano, cebolinha hidratada, comprei 3 sucos, mas a gente já fez um, eu tô fazendo mais suco natural aqui em casa. Comprei também 2 sazon, um de carne e um de limão, tem essa lata de milho, uma maionese, um tempero completo, um vinagre de limão, tem essa batata palha aqui,
e 2 Tom Puma. E de produto de limpeza e higiene, só foi 4 sabonetes, uma dessas buchinhas aqui, um shampoo e um desinfetante, porque eu também já tenho muita coisa, tenho tudo de limpeza eu tenho, porque mês passado eu tinha comprado bastante coisa, então sobrou bastante. Esse mês eu não precisei gastar com isso, gente. E pra finalizar a nossa comprinha, mas não menos importante, eu comprei essa caixa de leite, com 12 leites. E foi isso, meus amores, a comprinha desse mês. Agora eu vou mostrar minha despensa pra vocês, como eu arrumo, como eu organizo ela. Então, como eu falei, já tinha sobrado bastante coisa do mês passado. Ó, ainda tem quase um saco inteiro de arroz. Tinha aqueles mistura de bolo ali, ó, que é um de morango e um de limão. Morango não, é mistura pra festa, alguma coisa assim. E um de limão. Ó, tinha 3 pacotes de açúcar. Tinha também farinha de trigo. E assim que eu organizei, ó. Gente, é bem pequenininho o armário, mas eu consigo arrumar tudo direitinho, graças a Deus. E desse lado também tinha sobrado um pacote de feijão. 2, na verdade, porque eu abri um hoje pra cozinhar. Tinha sobrado também macarrão. Gente, bastante produto de limpeza ainda, por isso que eu não comprei esse mês. Esse mês, na verdade, eu não economizei. E o valor total foi de R$261,02. Tá bem amassadinho aqui, porque eu quase ia jogando fora. Mas esse foi o valor, então. Bom, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Como eu falei, eu não precisei comprar muita coisa esse mês, porque tinha bastante coisa do mês passado. Então, não precisei comprar como alimentos, produtos de higiene. Produto de limpeza ainda tinha, só vai faltar eu fazer a feira e ir no açougue comprar as misturas. Mas depois eu faço isso, sem problema nenhum. Não se esquecendo de deixar o seu like, de se inscrever no canal, gente, porque é muito importante pra mim. Deixa um comentário aqui embaixo, porque toda vez que você deixa um comentário, o vídeo sobe, mais pessoas conseguem visualizar o vídeo, tá bom? Não se esquecendo de ativar o sininho de notificações, porque é muito importante. Toda vez que eu postar um vídeo novo, você vai ser o primeiro a ver, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo.